já querem ver? Eles querem ver, galera, o boneco, como a gente queimou mesmo. Mostrar as filmagens não foi suficiente. Ai, meu Deus. Olha o boi de boi. Esse banhado aqui, cara. Não, só banhado aqui, viado. Ô, oh, fala embaixo, homem. Eu vou mostrar que nós queimamos agora. Os balões lá, que nós queimamos, os balões. Não, vai, só vamos mostrar que não é queimou mesmo. Vocês já estão de harto, mano. Tá vendo? Tá, vamos ver a cruz ali, deixa aí na frente. Vamos lá, deixa aí na frente, vamos. Ô, oh. Que? O que foi, Gabriel? Vamos, Desabu. Pode ver lá, não vai ter nada. Coitado, tem nada, vai. Choveu muito, né? Olha ali, ó. Não tem mais nada, pô. Não queimou. Olha ali, ó. Não, mas nós não queimou aqui, né? Pô, nós não queimou aqui, tá ligado? Não foi aqui. Olha, mas vocês pegaram o boneco? Vocês que pegaram o boneco? Levei os bonecos nas costas. Mas foi ele que fez, né? Querem olhar lá onde, né, queimou o boneco? Por aqui, ó. Tô aqui, ó. Não sei. Não vai. Vai por aqui. Aqui tá, aqui tá. Olha. Por aqui? Vamos então. Só posso vir. Por aqui? Aham. Aqui. Vamos por aqui do mato? É? Vai. Não, por aqui, pro rio aqui, ó. Não por aqui. Não, tem que ir pro rio? Eu acho que por aqui. Vai, vamos. Aqui, ó. Aqui. Ah, pois é, aqui, por aqui não vai lá, será? Não vai, não. Tem o carreiro 4 também, homem. Não vai. Vamos, vamos. Pelo rio, não. Aí, o que é? Por aqui. Cheio de ar. Olha uma aranha aqui, viado. Tá de boa, hein, Wesley? Uma bosta aqui, mano. Uma o quê? Sério? Ô, viado, olha isso aqui. Mas olha aqui, tá falando em mim, cara. É do Balu? Estamos indo. Provar que não é queimou o boneco. Achou? Ele me viu que ficou de quatro pés aqui. Que deu? Arame? É, arame. Não, não, moleque. Ué, no mesmo lugar você caiu. Ai, meu braço, cara. Queimaram, não? Olha, queimamos tudo, viado. Nossa, quase quebrei a mão, cara. Olha aí, ó. Caiu por cima do braço. Era aqui que tava a barraca, vem que vê. Nossa, cara, tô falando coisa séria, cara. Quase quebrei a mão. Aqui que tinha o barraco. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. O barraco era aqui, ó. Aqui, meu braço. Achou, meu? Achou? Nossa, cara, caiu por cima da mão. Vamos fazer o seguinte, ó. A gente já queimou. Ele não veio mais. Vamos armar a câmera noturna lá. Pra nós ver a hora, o que vai acontecer quando ele ver que nós queimamos o boneco. O que você acha? Eu lá quero saber o boneco. Por que você queimou? Ele que deu. Machucou. Ele no arame. Eu caí por cima da mão, cara. Também, são um lugar mais difícil. Vai ter que entrar em ação pra testar do médico. O atestado do Pablo Vittar. Vamos, me. Vamos lá para a noturna lá. Ah, é, para nós ver o que vai acontecer.
Fala a boca, Cauê. Já que tá tudo assim. Onde é que estavam os espinhos que vocês cortou? Pra cá, ó. Lá pela beirada do rio. Pegou na canela, fiado, aqui, ó. Hã? Aqui bem a canela. É bem nesse prato que tá lendo que eu caí. Ó, ó Teteio, que é gelo. Como é que não? Aqui, ó, Teteio. É, foi aqui que ele caiu, ó. Ó o arame aqui, ó. Vamos. Vamos, Bugalú. Bugalú. O quê? Tô cagando? Não, bosta de gente. Lá ele. Já olhei na gente. Olha aqui. Galera, vamos instalar as câmeras noturnas aqui? O quilme? Se foi, se mexeu, louco. Sério? Ai, azar. Pô, oh, essa coisa se mexeu aí, louco. Sério? Aham, essa coisona aí. Sai daí, Wesley, sai daí, Tom. Eu acho que é pra mim, porque já hoje eu peguei ele nas costas. César. O Bugalú, aham, é verdade, fui eu que levei, né? Não é que já hoje eu levei? Rapaz, até o boneco tá montando você. Ai, já viu uma folia? Né que eu levei nas costas? Pô, tá doendo minha cabeça. Né que eu levei nas costas? Ah, vamos apanhar. Olha como é que é fogo. Viu, vamos apanhar a câmera aqui e vamos ver a reação dele quando ele vê que nós queimou o boneco. Você vê se o cara vir, né, cara? Hoje, né? Sim, ele já vazou daí. Galera, vamos instalar as câmeras noturnas aqui. A gente já volta com vocês, fechou? Galera, é o seguinte. A gente instalou a câmera noturna aqui. E a gente, não sei, Vareco, se nós vamos até o carro ou se nós ficamos escondidos ali atrás da moita. Pra nós ver a hora que ele vem. O que você acha? Eu acho que não foi uma boa ideia, né? Ficaríamos. Viu? Dá pra nós fazer... Uma sensação ruim. Viu? Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos ficar escondido ali. Eu tenho uma ideia, Vamos ficar escondido. Não, vamos ficar escondido. Ah, já estamos aqui, pô. Já estamos com a chave do carro pra nós ir embora. Vamos. Viu? Que é um troço pra quem tá tocando. Vamos achar um canto pra se esconder ali? Não, é que perigoso. É que você não tem noção do perigo, rapaz. Vamos ficar escondido? Vamos, então. Galera, vamos deixar as câmeras noturnas aqui. Agora vamos pra lá, a câmera noturna vai começar a gravar, fechou? Vamos pra cá, ó, vem pra cá. Vamos pra cá, ó. Vem. Galera, a gente tá escondido aqui, ó. Tá ali o Gabriel, tá aqui o Wesley, tá aqui o Vareco. Galera, vocês estão vendo aquele pontinho de luz lá na frente? Lá está a câmera noturna. Galera, agora eu vou apagar essa lanterna aqui e vocês vão escutar só o áudio. Porque se nós ficar com a lanterna aqui, o cara vai ver que nós estamos escondidos, fechou? Se ele tiver aí, né? Se ele tiver aqui, né? Fechou, galera? Nós estamos perto da câmera noturna, nós estamos vendo tudo. Eu vou apagar a luz aqui agora, fechou? Vocês vão escutar só o áudio. Fechou, galera? Nós estamos aqui totalmente no escuro. Vocês devem estar acompanhando a câmera noturna. E vamos pegar só nosso áudio, né? Viu? Vamos esperar. Vamos ver se ele aparece. Uma hora ou outra ele vai ter que aparecer. Viu? Vendo a hora, mais ou menos, é por essa hora que ele aparece, né? O que você acha, Fernando? Sei lá, né, Pia? Hã? Sei lá, né? Até onde ele apareceu, cara? Cara, ele apareceu, era o quê? Umas 9 e pouco da noite? É, né? Não, agora já é quase 10 horas. Né? Ai, esse sapo me deixa mais aterrorizando, né? O sapo, né? Ó. Lanterna. Nossa senhora, eu espirrei. Fica quieto. Olha. Ele tá sem o chapéu.
Pô, tá de volta. Cadê? Não tem. Ó, ó, escutei. Tá chorando. Tá chorando. Ai, não. Não, não. Não, parar, viado. Olha ele chorando, viado. Olha pra você que tá de volta. Não, tapa na coisa. Ele tá brabo. Olha que tá de volta, viu? Você mexeu com o bicho, né? Mexeu com o bicho. Tá bom, pare com os... Cadê seus arrombados? Mas estamos vindo. Gritando. Vai. Mas não tá fazendo? Parece que alguém chegou ele. Parece que tá ruim. Mas eu tô com alergia. Estamos tá vendo lá. Desgraçado. Olha lá, olha lá. Ele tá indo embora, ele tá indo embora. Não, parece que outro chamou ele, ó. Tem mais um. Olha, ele tá indo. Parece que tem outro chamando ele. Vale, baixa, não fica. Escuta pra você ver. Desgraçado. Eu vou sair daqui. Foi embora, foi embora. Ele foi embora. Ele foi pro rio. Acho que ele tá indo lá na barraca. Viu? Ele tá indo na barraca, Gabriel. Ele tá indo na barraca, ele vai vir. Eles queimaram o bagulho, mano. Ele vai ver que nós queimamos. Ele vai ver que nós queimamos. Sumiu. Eu acho que foi embora. Olá, Gabriel. Galera. Vou ligar a luz, abaixa, Gabriel, abaixa. Galera, vou ligar a luz aqui, ó. Nossa senhora, a luz na cara. Paga essa antena. Fala mais baixo também. Não, não, ele já foi, homem. Olha lá, ó. Galera, ele foi pro rio, viado. Ô, oh, agora ele vai... Não, bota a lanterna. Não, só a lanterna, apaga. Eu tô só com LED, homem. O jeito, mano. Tá aqui, desgraçado, que tá botando a lanterna. Ô, Gabriel. Tá bom, para, você me acompanha, homem. Eu tô pensando que você tá chorando, homem. Ih, tá chorando, velho. Isso não é normal. Sai, demônio. Ele tá assustado. Ele tá tendo uma crise de diarreia. Tô pânico. O cara vazou, homem. Como tá indo? O desgraçado olha pra gente. Dá pau. Galera, o cara vazou, mano. Ô, Gabriel. Para de ser burro. O Boitatá. O cara vazou. E vamos apagar a luz. Galera, vamos ficar quieto aqui no escuro. Só pra não ver o que vai acontecer quando ele voltar. Pode atacar fogo, o boneco. O Gabriel tacou fogo lá. E eu peguei ele nas costas. Esse boneco. Mano, esse boneco vai me pegar. Parou. Galera, é o seguinte. Pode? Já faz. Desliga a lanterna, deixa só o LED. Só o LED. Galera, já faz uma hora e pouco que eles. Faz uma hora mais ou menos? Faz uma hora já. Ei, faz mais de uma hora. Faz 2 horas. Faz 1 hora agora. Faz 2 horas. Galera, ele veio, mexeu e ele subiu pra cima, galera, e não voltou mais. Ai, fica quieto, meu. Cala a boca. O cara vem, o cara dá um tiro e está fudido. Eu sou também, você tá louco? Hã? Seu Toninho? Vai. Abaixa aí, Gabriel. Como de abraço, né? Abaixa, Gabriel. Nossa senhora, que sortou um punho. Nossa senhora, que caquinha. Quieto, Gabriel. Tá ajeitado esse bicho. Esse bugalão. Apaga. Ó, tem lanterna vindo. Ó. Olha lá, ó. Tem lanterna, cara. E agora eu vi. Vai lá, eu falei pra vocês. Sentido do rio, né? Sentido viado! Seu outro. Ele fez o boneco. Ele tá com outro boneco, homem. Mas não queimou aquele boneco, homem? Queimei, nós queimou, Gabriel. Tem mesmo, sim. É outro. É outro, ó. Olha lá, Olha lá. Ele fez outro, né, Jordi? Hã? Ele fez outro.
Cala! Cala! Tá bom! O cara viu agora, escutou? Foi sem querer. Mano, é renito, viado. Cala a boca, massagem. Renito, viado. Cala a boca, cala a boca. É louco, meu. O cara cobrindo o rosto, viado. Ele tá abrindo. Ele tá vindo do cara. O cara tá vindo. Vai ver, não vai ser. Se abaixa. Ele cobriu o rosto, cara. Se abrindo. Olha lá. Vai pegar a câmera. Ele viu, viado. Já era. Viado, ele tá mexendo na minha câmera. Não sabe mexer. Ele põe na orelha. Ele tá põe na orelha. Ele tá achando que é telefone. Viado, ele desligou minha câmera. Oi, viado, ele vai levar minha câmera. Ele levou minha câmera? Já era, filho. Mas a tua câmera, gente. Boca, viado, ele roubou minha câmera. Você vai pagar outra câmera, filho. Vem aqui. Ele roubou minha câmera, o estúpido. Ele levou a câmera, homem. Não, não. Ele levou a câmera, Wesley. Olha isso aqui, vem aqui ver. Joga a lanterna aqui. Oi, Vareco, outro boneco, Não é o mesmo, é outro. É outro, homem. É outro, quem é que é mesmo? Ou a calça jeans, é uma calça jeans mais escura, homem. Aqui, ó. Aqui, ó, é um plano marrom, homem. Tá mais cheio, né? Sem sangue no nariz, né? Pô, engraçado, ele não tem durado, Na hora que ele foi pendurar, eu espirrei, homem. Eu sei que essa bocônica mesmo, hein? Mas o cara levou minha câmera noturna. Fica escondido, ó, pra com ele. Mas também a Renita atacou, viado. Dá minha lanterna aí. Eu vou atrás do homem lá. Pega o LED aqui. Vou pegar tua câmera lá. Vai atrás do homem, vou pegar tua câmera, vou ver se eu acho, ó. Vamos procurar minha câmera, viado. Ele... Não, Gabriel, não vai na frente, homem. Eu tô sem luz aqui. Como é que você vai levar minha lanterna? Como é que eu vou clarear? Calma, homem, vem. Eu venho, você comigo, então. Olha aí, o cara levou minha câmera, velho, por culpa tua. Eu vim aqui, então, pra achar.